Fala aí, pessoal, tudo bom? Aqui quem fala é o Sivaldo, aqui para o canal Investidor Lendário. Nesse vídeo eu quero dar a minha visão sobre a Dog, a minha visão gráfica. E aí, Sivaldo, a Dog tá caindo? Será que vai cair mais? Será que vai subir? E eu já quero alertar aqui para você que eu trago boas notícias. Tá legal? Eu quero mostrar a minha visão, o que eu estou vendo para a Dog, tá? Então, ó, se você investe nesse ativo, ó, já deixa o seu like aqui no vídeo, se inscreve aqui no canal e comenta aqui abaixo, Sivaldo, eu invisto na Dog. Eu estou investindo aí, quero ver esse ativo explodindo, quero ver esse ativo estourando, tá? E eu quero mostrar aqui para você a minha visão, visão gráfica do que eu estou vendo para esse ativo, beleza? Então, olha só, ela chegou aqui por volta aqui recentemente, né, dos 42, 0,0042, tá? E agora está retraindo ali. Eu quero mostrar por que eu acredito que ela está retraindo, né? E aí, e depois quais são os próximos possíveis passos que eu estou vendo aqui da dogzinha, tá bom? Vamos lá, correndo aqui para o gráfico. Mas antes de eu mostrar aqui o gráfico, deixa eu dar um recado muito importante. Estão abertas as inscrições do meu treinamento avançado, lucrando com pré-lançamento de criptomoedas. Nesse treinamento aqui, se você não conhece ainda, é onde eu ensino como é que você compra criptomoedas no seu pré-lançamento. Aqui eu ensino várias formas para você comprar uma cripto antes dela entrar no mercado. Ou seja, antes de ser lançado na corretora, na Gate, na Binance, enfim, como que eu compro esse valor no pré-lançamento? Comprando mais barato e podendo vender mais caro quando ela for lançada na corretora. É nesse treinamento avançado que eu explico para você. É um treinamento que hoje tem mais de 80 aulas, treinamento avançado, tá bom? E eu vou deixar o link aqui abaixo na descrição do vídeo para você conhecer. E importante, ó, ele está com desconto de 60%, mas o preço vai subir, tá bom? Eu não sei quando você está assistindo esse vídeo, pode ser que você esteja assistindo depois que o preço já subiu, mas aproveita, o link vai estar aqui abaixo para você conhecer todos os detalhes. Aproveita que está com preço especial, tá bom? E garante aí a sua vaga, beleza? É isso aí, link na descrição do vídeo aí. Muito bem, então vamos lá. Então, voltando aqui para a nossa Dog, olha só, como eu falei, ó, primeiro, eu estou aqui no gráfico diário e nós temos aqui esse fundo aqui que ele fez no dia 15 de maio, depois deu essa estourada lá para cima, né, chegando ali próximos ali do 1 centavo, chegou bem pertinho do 1 centavo, né, e aí, ó, opa, deixa eu desfazer aqui. Aí o que que acontece? Aí ele teve toda essa correção, a gente falou várias vezes, ele desceu aqui em canal, como a gente pode observar. Aí, inclusive, olha para você ver que interessante, ó. Eu repliquei aqui esse canal, tá? Se você não usa esse canalzinho aqui, eu vou mostrar para você como é que você pode usar ele, tá? Ó, é muito tranquilo, ó. Você vê que ele respeita, né? Conforme ele vai descendo ali, ó. Deixa eu ver aqui, canal de tendência. Cadê, meu Deus? Onde é que ele tá aí? Deixa eu pegar aqui esse canal rapidinho. Aqui, ó. Ó, canal paralelo, cadê? Aqui, ó, canal paralelo, né? Então, basicamente, você vê aqui uma tendência que sempre geralmente respeita os topos e os fundos, né? Então, por exemplo, aqui, ó, vamos clicar aqui. Ó lá, onde ele bateu mais de 2 vezes, ó, mais ou menos ali. Depois eu puxo aqui, ó. Aí eu pego desse, por exemplo, desse topo para esse topo aqui, né, por exemplo, aí coloco aqui mais ou menos ali no fundo, mais fundo, entre os dois ali que eu tomei como base, tá bom? Caso esse e esse. Ó, aí eu puxo aqui um pouquinho. Oh, caramba. Não, ali. Agora eu puxo aqui, ó. Pronto, que é esse topo aqui, ó. Beleza. Aí, o que que acontece? Ó, veja que quando ele bate aqui, ó, ele bate aqui, olha que legal, ele bate aqui certinho, ó. Depois ele volta, ele para um pouquinho aqui no meio, depois ele sobe, bate em cima e vai descendo, ó. Olha que legal. Então, ó, aí você pode pegar, a gente pode pegar esse canalzinho, duplicar ele, ó. Dar ali um Ctrl mais D, aí no Windows, olha só que legal. Depois eu pego o outro, duplico também. Mais um pouquinho para cá. E aí duplico aqui também. Olha lá que legal. Entendeu? Olha só que interessante, ó. Aí o que que é legal desses canais quando a gente coloca aqui? Porque a gente consegue ver que ele respeita. Olha para você ver que legal. Ele bateu aqui, ó, e voltou. Tá vendo, ó? Aí bate aqui, volta, bate de novo, entendeu? Ou seja, ele funciona como uma parede para ultrapassar, tanto subindo como voltando. Entendeu? Bom, beleza, né? Então já mostrei aqui a parte dos canais. Agora vamos lá. E como eu falei, ele fez esse fundo aqui lá, nesse caso foi o outro, né? Agora em agosto, ó. Então ele veio e capturou toda essa liquidez aqui, né? Aí nós temos o seguinte:
Eu não sei se você conhece as ondas de Elliott, mas é basicamente o seguinte: Elliott criou a teoria, né, que nós temos aí as ondas impulsivas, né? No ciclo de mercado de alta, nós temos 5 ondas, que são, deixa eu ver se vai dar para mostrar aqui. Eu vou mostrar aqui na tela, vai. Por exemplo, aqui, ó, por exemplo, a onda 1, depois tem a onda corretiva, que é a onda 2, depois a onda 3, vou colocar mais ou menos aqui para cima, onda 4, depois, por último, a onda 5. Inclusive, a onda 5 pode ser até, às vezes, maior. Beleza? Então, ou seja, ciclo de Elliott são 5 ondas. Tá? E depois tinha outro tipo de ondas também, no caso, são corretivas, que são esse ABC, ó. ABC. Tá? Que geralmente a gente vai encontrar ele em correção do preço. Tá bom? Então, por exemplo, aí nesse caso aqui, olhando para o gráfico diário, né? A gente consegue ver o seguinte, nós conseguimos ver aqui no caso a onda A, né? Só que poderia ser uma onda A e aqui a onda B, ou melhor, onda 1, 2, 3, tá? A onda 3 geralmente é a maior das ondas. Ela não pode ser, tipo assim, ela pode até ser menor que a 3, que a 1, só que ele não pode ser menor que a 5, tá? Ele tem que ser, não pode ser a menor das 3 ondas de impulsão, tá? Onda, caso 1, 2, 3, tá? 1, 3 e 5. Aí, por exemplo, só que aqui, ó, poderia colocar que seria a onda 1. Mas a gente percebe o seguinte, que aqui ele ainda fez ainda, ó, ele perdeu esse fundo aqui, como você pode ver, aqui como tem só pavio, né? Aqui no gráfico diário a gente vê que ele perdeu o fundo. Então, quando ele perde o fundo, ele invalida essa contagem, ou seja, essa onda 1 aqui, ela é inválida. Aí eu começo a contar a partir dessa daqui, tá? Aí eu pego, o que que eu faço? Eu pego esse gráfico aqui, ó, vou trazê-lo para cá, tá? Aí, ó, beleza. Aí seria, nesse caso, seria aqui, tá vendo, ó? Aí depois a onda 2. A onda 2, vamos supor que ela venha até aqui. A onda 2, ela não pode perder o fundo da 1. Se ela perder, invalida de novo. Entendeu? Só que eu acredito que aqui realmente é a onda 1. Por que que eu acredito? Porque se a gente pegar, vou pegar aqui essa ferramenta aqui embaixo, que é o RSI, ela, olha para você ver aqui, ó, que legal, ela tá dando divergência. Por exemplo, nesse fundo mais fundo, ele fez aqui o fundo mais fundo. Beleza, tá indo igual. Só que se a gente olhar aqui, ó, esse aqui, ele rompeu esse fundo anterior, né? A gente não tá considerando o pavio, tô considerando que a velazinha aqui, ó, olha aqui pra você ver, ó, a vela ultrapassou, tá vendo? Então ele rompeu o fundo, ele perdeu o fundo, só que no RSI não. Olha que legal. Então esse é o primeiro sinal, são um dos primeiros sinais de jogada de preço para cima. É um sinal positivo, beleza? São indicadores que estão me dizendo que, poxa, agora realmente nós temos numa inversão de fluxo, enfim, de sentimento de mercado, né? De tendência, tá? Aí, beleza. Aí, legal. Então, tudo me leva a crer que no gráfico diário nós estamos aqui numa onda 1. Aí, depois da onda 1 vem o quê? A onda corretiva. Por isso que, às vezes, a gente vê o preço caindo, né? E que a gente, sabendo disso aqui, a gente não vai ficar apavorado. Porque é um ciclo normal do mercado. E, às vezes, eu posso até aproveitar para comprar mais, quando ele estiver numa posição melhor. Beleza? Então, porque às vezes a pessoa já comprou por aqui, né? Aí o que que eu vou fazer agora? Agora vamos ver o seguinte, considerando que isso aqui seja uma onda 1, quais são os próximos passos, Sivaldo, que a gente pode ver? Olha só, geralmente, na maioria das vezes, segundo o Elliott, a onda 2, que é a onda corretiva, ela corrige em ABC, que é esse que nós estamos vendo aqui, ó, tá? Então, eu vou colocar o C aqui, o B eu vou colocar aqui, onde ele já está aqui mesmo, tá? Então, levando isso em consideração, digamos que isso seja verdade, tá? As chances são para que isso seja verdade, né? Aí nós tivemos aqui a pernada A, estamos tendo agora a pernada B, que parece que já chegou ao final, né? E agora nós podemos ter a pernada C. Agora, até onde que pode ir essa pernada C? Ó, existem algumas teorias, vamos assim dizer, né? Alguns indicadores sobre essa pernada C, que eu posso fazer o seguinte, ó, por exemplo, ó, eu posso pegar aqui a minha Fibonacci, e aí eu vou traçar ela, por exemplo, daqui até aqui. Olha lá, hein? Ó, preste atenção para você ter uma ideia mais ou menos onde que pode chegar, tá? Ó, seguindo aí a teoria de Elliott, né? Ele pode chegar mais ou menos aqui entre o 61,8 da Fibo a 79%.
tá? Ou seja, a média, né, ele só não pode perder o fundo, tá? Então, ele pode chegar até aqui, ele já bateu aqui, voltou, né? E pode acontecer dele vir buscar isso aqui, tá? Então, aí outra coisa, então, eu sei que ele pode chegar aqui. Agora, quais são outros indícios que vão me mostrar que esse aqui é um ponto forte dele bater e segurar e depois jogar o preço para cima, né? Aí nós vamos pegar aqui essa ferramentazinha aqui, ó, que é a ferramenta de perfil de volume, né, que é o volume profile. E eu vou pegar aqui, ó, dessa pernadinha para cima até essa máxima aqui. O que que eu quero ver? Eu quero ver quais são os locais que mais tem concentração de negociação, que mais tem interesse de negociação. É exatamente aqui. Olha que legal, cara. Olha que interessante. Tá vendo? Ou seja, os compradores, os grandes investidores, né, eles têm um grande interesse em defender essa região aqui, ó, tá? Então se a gente pegar, tanto que, olha para você ver que legal, ó, se a gente pegar, ó, nós tivemos aqui essa última vela de baixa aqui nessa posição, ó, nessa posição aqui mais ou menos, ó, olha que legal. E depois nós tivemos já uma sequência de onda de velas de alta. Podemos considerar isso aqui um order block? Podemos, né? Ou seja, um bloco de ordens, tá? E aí eu posso pegar aqui, deixa eu ver, order block. Ó, order block no diário, tá? E aí nós temos esse primeiro, vamos dizer assim, esse primeiro suporte, né? Essa primeira segurada, ele pode bater aqui e voltar, bem na região, tá vendo? Olha que legal. Aqui mostra também nessa ferramenta que nós temos um grande interesse de negociação nessa área aqui para não deixar o preço cair, tá? Então, enfim, são indícios que estão mostrando para mim, primeiro, se o preço chegar, porque não é certeza, tá? Ele pode chegar, como ele pode também já ficar aqui, ó, né? Ele pode ficar mais ou menos por aqui, subindo e descendo, ó, tipo, por exemplo, ó, ele pode fazer isso aqui, ó, bater, aí vir aqui bater, tal, ficar assim, entendeu? E depois pegar subindo, pode acontecer também, entendeu? No mercado tudo pode acontecer, né? A gente não tem como adivinhar o que que vai acontecer. O que a gente pode fazer é o quê? O que a gente pode fazer é reagir depois que acontecer. Tá, o que que eu vou fazer? Aconteceu isso. Beleza, quais são os próximos passos e as possíveis chances desses próximos passos acontecerem, né? Então, ou seja, normalmente pode acontecer isso. E aí entra aquela história. Se eu acredito no ativo, que no caso aqui a Dog, eu acredito na Dog, né? Ela aí é uma meme coin, no caso da rede do Bitcoin, né? Que eu acredito que ela vai estourar aí, enfim. Então, o que que acontece? Eu posso deixar um capital reservado para comprar, se por acaso ela chegar nessas regiões aqui, se eu já comprei, beleza, eu vou segurar ali, né? Mas e se eu tiver ainda mais dinheiro para comprar, ele chegando nessas regiões, eu aproveito e compro novamente, entendeu? Porque daí eu vou estar comprando mais barato. E aí, meu amigo, qualquer subidinha que ele der aqui, eu já lucro ali um tanto bom de dinheiro, tá bom? Lembrando que isso aqui não é recomendação de investimento, tá bom? Tudo que eu estou vendo aqui, fazendo com vocês, estou mostrando o que que eu faço, mas não quer dizer que é porque eu faço que você vai fazer também, né? Porque se eu lucrar, beleza, né? Felicidades para mim, ficar feliz. E se eu também perder dinheiro, aí foi a decisão que eu tomei, entendeu? Então, você também é importante que você faça seus estudos, suas análises, né? Mas enfim, então o que eu estou vendo, basicamente é isso. Lembrando que são dois caminhos que pode tomar, tá? É esse caminho aqui, ó, igual ele bateu aqui, fez aqui, depois ele pode vir buscar essa zona aqui, essa área aqui, né? Para depois, bateu aqui, ele pegar aqui, ó, e pegar subindo, entendeu? Aí sim, aí sendo aqui, essa aqui, ó, sendo a onda on, vamos colocar assim para cima, ó. Sendo essa aqui a onda on, cara, essa onda 3, na maioria das vezes, ela pode ser o quê? Ela pode dar aí, acho que o dobro, né? Deixa eu ver se tem aqui a opção do... o dobro, geralmente o dobro ou mais. Aqui, ó. A gente pegar, ó, vamos pegar daqui, aqui o topo, vamos trazer para cá, ó. Ó. Mais ou menos aqui, digamos, acreditando que tudo isso aqui vai acontecer, entendeu? Aí eu posso marcar mais ou menos aqui, ó, aonde que essa onda 3 pode chegar. Olha só, ele pode chegar... no caso, ele geralmente é a maior das ondas, né? Então, por exemplo, aqui, ó, nesse 127, às vezes chegar aqui no 200%, no dobro da ON, entendeu? Então, é só para a gente ter uma ideia, né? E no caso da 5 lá, ele geralmente, se a 1 sendo maior, geralmente a 5 é do tamanho da onda 1. Tá bom?
Bom, e como eu falei, tem esse caminho que ele pode chegar até aqui e subir, como também aquele caminho anterior, que ele pode chegar aqui e fazer o zigue-zague, né? Ficar aqui mais ou menos e depois pegar subindo, sem necessariamente chegar aqui abaixo, tá bom? Mas, inicialmente, nesse momento, eu acredito, normalmente, eu acredito que ele vai fazer essa passada de baixo aqui, tá? Lembrando que, se de repente acontecer aí, de repente, né, o Bitcoin começar a estourar, começar a subir, né, e a gente vê aí o alt-season chegando na cara, pode acontecer de ele nem disso tudo aqui ser anulado, ele começa a subir aí, entendeu? Então aquela história, né? Se é um ativo que a gente acredita, por exemplo, se eu acredito, o que eu faço? Eu faço um investimento ali, né? E aí nem que eu divido meu capital em partes, como eu sempre recomendo para meus alunos, enfim, né? E aí eu vou comprando conforme forem melhorando as condições, entendeu? Esperando, aguardando, lógico, né? Melhores condições do mercado, tá bom? Bom, pessoal, então é isso. Essa aqui é a minha visão, tá? Aqui no caso, para Dog, né? E é isso aí, o que você achou? Comenta aqui abaixo, deixa o seu like, se inscreve no canal, tá? E lembrando mais uma vez, ó, vou deixar o link aqui para você conhecer o meu treinamento avançado, lucrando com pré-lançamento de criptomoedas, para você aprender a comprar cripto antes de chegar na corretora, tá bom? É isso aí. Grande abraço e nos vemos aí no próximo vídeo.